Olá pessoal, tudo bem? Cheguei aqui, gente, com mais um vídeo de cara limpa, porque eu estou aqui na saga de mostrar, testar, resenhar produtinhos novos aqui pra vocês. A semana passada eu postei um vídeo pra vocês mostrando as novidades nacionais, né? Testando tudo aqui, coloquei tudo pra jogo aqui pra vocês. E tenho mais coisa ainda pra testar. Vou gravar outro vídeo como aquele, conforme prometido pra vocês. Mas hoje eu resolvi gravar um com as makes gringas. Quem não assistiu o vídeo de recebidos, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo ou passando aqui nos cards pra vocês assistirem. Porque desde que eu cheguei do Brasil, que eu fiquei 3 meses e meio fora, tinha bastante recebidinhos gringos aqui pra testar. Então, teremos assim vários vídeos testando, mostrando, resenhando todos esses produtos pra vocês. Então, hoje, gente, eu vou usar aqui só produtos gringos, tá certo? Outra observação que eu queria fazer, gente, é que se vocês verem manchinha branca em algum lugar, fechem os olhos para as minhas unhas, nas minhas mãos e tal, porque estamos em reforma aqui em casa e eu estava o quê? Mexendo em construção. Ainda agora mesmo, antes de gravar o vídeo, eu estava dando acabamento lá com argamassa. Lavei, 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 mas nem sei se saiu tudo. Então, se vocês verem alguma coisa, ignorem. Mas, vindo aqui para o mais importante, que é testar novos produtos, eu vou começar aqui, gente, pelo corretivo. Já fiz minha sobrancelha também, porque eu não tinha nenhum produtinho novo aqui de sobrancelha, mas vou testar um corretivo novo, que esse aqui eu recebi da Avon, através da Octoly, tá? Que ele tá dizendo, a única coisa que ele diz é que ele tem longa duração e mais nada. Ele é um Cashmere Complexion. Não, a cor dele é Cheesecake Gâteau. Cashmere Complexion, acho que é o nome dele mesmo, tá? Então eu ainda não sei se chegou no Brasil, mas lança aqui, lança no Brasil também, gente. Então se não tiver aí, logo mais vai lançar. Embalagem normalzinha. Eu tô assim com o rosto um pouquinho melecado de cuidados com a pele, porque eu tive que lavar meu rosto de novo, né? Que eu tava mexendo com construção. Enchi aqui de cuidados com a pele. E eu vou começar usando esse corretivo aqui como base de sombra. Vamos ver aqui como ele vai se comportar. Como o aplicador dele aqui, ele é molinho, é daquele tipo bem molinho, tá? Então acho que eu vou precisar da ajuda do pincel aqui, mas vamos ver. Bom, acabou não precisando aqui do pincel, gente. Deixa eu dar aqui aquela sentadinha nele aqui com a esponjinha. Mas uma coisa que eu já percebi é que a cobertura dele não é alta, tá? Paletas, gente. Paleta eu tenho várias aqui para testar para vocês, mas eu vou dar prioridade, como eu falei, para que vocês mais pediram, aquelas que vocês mais comentaram, que vocês mais queriam. Foi a que eu escolhi para testar hoje. Eu não quis testar muitas de uma vez para também não ficar confuso. Então nesse vídeo aqui eu vou testar a paleta da Barbie, gente. Ah, eu acho que eu não mostrei ela tão de pertinho no dia que eu recebi, mas é a coisa mais linda. Olha essa paleta, gente. Que coisa mais linda, assim. A embalagem dela é impecável. Eu, particularmente, amo os produtos da Pore Cosmetics. Não acredito que eu vá me decepcionar, sabe? Mas vamos descobrir isso aqui agora. As cores aqui são lindíssimas. Obviamente, eu vou começar pelo marrom de transição. Fechem. Eu tô com vergonha da minha unha, gente, mas ignorem. Não adianta nada, vai ser pior se eu pintar, fazer, pintar e aí começar a descascar por causa da construção, mas ignorem. É, vou começar pelo marronzinho da transição aqui, tá? Vale lembrar que a paleta é cheirosa. Tá acumulando aqui já o corretivo, gente, e acumulou bastante. Gente, essa paleta aqui, ela não tem muitas cores mates, tá? O ruim é que ela é espelhada, fica refletindo a luz. Mas eu vou deixar uma fotinho dela lá no Instagram, tá? Se vocês repararem, ela só tem o marrom mate e esse daqui, que é um marronzinho bem clarinho, meio que indo pro mostarda, sabe? São as duas únicas cores mates que tem na paleta e ambas são bem pigmentadas, sabe? Embora o marronzinho ele esfarele um pouquinho, mas assim, tipo, é o de menos pra mim, como eu falei. Pigmentou e é macia pra esfumar. Então, assim, eu não vou ficar inventando muito aqui com as cores, porque tem uma variedade bem grande, mas no final eu faço o swatch aqui das cores e deixo passando aí pra vocês verem, porque é uma mais linda que a outra. E queria lembrar, pra quem me perguntou no outro vídeo, como fazer pra comprar, gente, eu sempre indico a Rosalima Shop, tá? Rosalima Shop, ela tem lojinha no Instagram e, se eu não me engano, ela tem site também. Se ela tiver site, eu deixo os dois aqui embaixo, senão eu deixo o arroba dela. É só vocês encomendarem com ela, que o que ela não tem a pronta entrega, ela aceita encomenda, tá? Então agora eu vou usar aqui na pálpebra toda. Eu vou usar esse rosinha aqui, né, gente? Ele é um rosinha, quer ver, ó? Ele é isso aqui, ó, gente, um rosé gold. Eu até queria usar o rosa Barbie mesmo que vem nela, que é essa aqui, mas como eu quero usar, olha, pigmentação, mas como eu quero usar o glitterzinho, mais coisinha em cima, então o rosa já ia ser muito chamativo. Então eu vou pra esse rosé gold aqui, até porque ele tá me matando. Quero muito ele. Uma sombra que é meio que cremosa, sabe? Estilo Huda Beauty, gente. Então eu vou aplicar ela assim na minha pálpebra, sem fazer cut, sem fazer nada, vou aplicar ela meio espalhadinha. Aí por cima eu vou aplicar uma glitterinada que tem aqui.
Olha, gente, essa sombra, por eu ter aplicado ela sem primer, sem nada, eu tô encantada com a cor dela, de linda que ela é. Eu acho que o corretivo da Avon não fez muito papel de primer, não, sabe? Achei ele meio... Vamos ver na hora que a gente passar no rosto. Mas digamos que mesmo sem primer, sem um corretivo cut aqui, ela ficou maravilhosamente de linda. Agora, eu quero aplicar uma cor aqui, que ela já é mais glitterinada, gente. É essa daqui da ponta. Olha só que coisa mais linda. Que vergonha da minha unha, mas tudo bem. Que coisa mais linda que ela é. Mas eu também não quero sumir com rosa. Então ela concentrada, ela fica assim. Ela é como se fosse um glitterzinho bem fininho, sabe? Só que eu não vou aplicar ela concentrada porque eu não quero sumir com rosa. Eu vou aplicar ela espaçada. Eu tinha pegado um primerzinho pra aplicar junto, mas acho que não vai precisar, ó. Porque aparentemente ela tem bastante grudezinho aqui. Mas eu vou aplicar com pincel, vamos ver. Se precisar, eu aplico um primerzinho antes, tá? Nossa, que coisa linda, gente. Acho que eu nem vou aplicar aqui no comecinho, porque desse lado aqui já desapareceu um pouquinho com rosinha de baixo. Então aqui no comecinho eu vou deixar o rosadinho mesmo, como eu falei que eu não quero sumir com ele. Mas que linda! Olha isso, Senhor da Glória. Olha isso, gente. Certeza que foi a Barbie mesmo que fez essa paleta, gente. Certeza. Já tem mais uma aqui, ó, pretinha, cremosinha, que eu não quis usar ela pra não sumir com as cores, mas ó... Ela é um pretinho meio cremosinho, mas ela também tem uns glitterzinhos de fundo. Mas eu vou fazer, eu vou mostrar no swatch. Eu costumo dar o acabamento depois que eu faço a pele, tá, gente? Mas como tem uma corzinha branquinha aqui maravilhosa, porque geralmente eu uso o iluminador pra dar o acabamento. Mas eu quero usar essa branquinha aqui também, ó. Então eu vou aplicar ela aqui no cantinho interno, se precisar, depois eu retoco. Cal de corretivo, base, essas coisas, mas só pra vocês verem. E vou aplicar um pouquinho aqui também, ó, na parte de baixo. Ó, Maria... peguei um pincel mais esfumadinho. Caraca, um processo de amor. Vou ter que até retocar aqui o marrom, porque eu vim com muita vontade aqui. Gente, não vou usar delineador preto, tá? Pensei, na verdade, até em não usar delineador, mas como eu tenho um delineador novo aqui da House Laboratories, que alguém me contou aqui nos comentários, gente, às vezes eu acho que eu vivo em Marte, que é essa marca aqui, é da Lady Gaga. Sim, eu não sabia, tá? Como é novo, então eu vou aplicar ele aqui, veio na minha caixa da BoxyCharm, e eu vou... E ele não é preto, ele é marrom. Vamos lá, ele é bem fininho... Eu vou abrir uma exceção aqui, gente, pra um produto nacional, que é o lápis da Fenza, tá? Eu acho que eu até tenho lápis gringo pra testar, mas ele não é rosa. E o da Fenza é rosa, eu queria ter usado na última maquiagem, aquela que eu testei produtos nacionais, mas eu não usei, usei amarelo, então agora eu tô com a oportunidade de usar o rosa, então eu vou usar o da Fenza rosa, tá? Olha a pigmentação desse lápis, gente. Olha essa pigmentação. Mas eu vou dar uma puxadinha aqui com o marrom, só pro cantinho externo ficar um pouquinho mais escuro. E aí o restante dos olhos eu vou dar o acabamento com a sombra rosa da paleta. Vou pegar aquela sombra rosinha que eu achei que eu não fosse usar, vou aplicar aqui embaixo do lápis rosa. Aí depois a gente faz aqui as finalizações. Primeiro vamos para a pele, tá? Como eu não tenho colinha, eu tenho uma colinha de cílio pra testar, só que ela é nacional, então eu vou deixar pra testar ela no próximo vídeo de testando nacionais, que sim, vai ter mais um, gente, pra usar ela lá. Então eu vou colar aqui um cílio postiço com uma colinha qualquer e volto pra gente já fazer a pele e testar mais produtinhos aqui. Prontinho aqui, gente, cílios aqui já aplicados, agora vamos pra pele. Vou começar testando aqui na pele, gente, esse produtinho aqui, tá? Esse produtinho eu comprei, eu bidei ele de presente no meu aniversário, mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas e recebidos, né, gringos, que ele é da Tatcha. Tatcha é uma marca gringa, eu vejo poucas pessoas falarem, nossa, tô com um negócio do... A janela tá refletindo sol aqui em mim, gente, mas faz parte. Ele é tipo um primer, gente, mas ele não é só um primer. Ele é um primer, ele tem hidratação, ele tem tratamento, ele tem antiidade, ele tem tudo. Ele é chiquetérrimo assim, sabe? Eu nunca tive nada dessa marca, resolvi me dar no meu aniversário. E vou testar ele aqui. Claro que eu já meti o dedão pra sentir a consistência e tal. E eu usei essa espátulazinha que veio aqui nele pra catar aqui um pouquinho, espero que dê pra ver, né? Pra catar aqui um pouquinho pra poder ver a consistência. Agora eu vou usar ela de novo pra pegar um pouquinho, ó, pra aplicar aqui no meu rosto. Então ele tem uma consistência assim, ó, bem pastosinha, tá vendo? Então essa consistência aqui é o que eu vou usar aqui no meu rosto como primer. Então ele vai funcionar como primer, mas ele tem, como eu falei pra vocês, ele é vários produtos em um. O cheiro, gente, é cheiro de rico. Sabe assim, tipo aquele produto que você fala, ai, que rico. Foi esse produto aqui, se eu não me engano eu paguei
cerca de 50 dólares nele, gente. Mas, como eu disse, foi meu presente de aniversário aqui que eu me dei. Que negócio, né, gente? Tem tanta maquiagem, tanto produto. Podia escolher outra coisa? Podia, mas eu quis skincare. Eu quis skincare. Nossa, a sensação dele na pele é maravilhosa, gente. Maravilhosa. E agora vamos pra base. A base que eu vou usar, gente, eu não mostrei ela no vídeo de recebidos e comprinhas, porque ela chegou depois. Ixi, o sol lá fora tá me pegando, mas os trovão da chuva que vai vir também. Eu não mostrei a base porque eu recebi ela depois, tá? Então, teoricamente, eu teria que mostrar nos próximos vídeos de recebido. Mas não vou esperar até os próximos vídeos de recebido pra eu poder usar ela, tá? Essa base aqui, gente, ela é... ela é a novidade da ColourPop. É Pretty Fresh o nome dela. Ela é uma base hidratante, tá? Então eu digo novidade porque ela já tinha essa base. Inclusive eu recebi até o corretivo há uns meses atrás. Só que era em outra embalagem. Era uma embalagem bisnaguinha. Essa aqui parece que é um pouquinho mais fluida. E ela não tem a proposta de cobrir tudo. Ela tem, deixa eu ver, média cobertura construível. Ela tem uma média e construível cobertura para um acabamento natural e um look mais natural, né? Então, vamos lá. Ela é bem aquosinha, porque eu já andei espirrando aqui. O que acontece é o seguinte, gente. Essa base aqui que eles me mandaram, eu acho que ela não é da minha cor, tá? Essa é o tamanho grande. Quem assistiu os meus stories lá do Instagram viu que eu mostrei que eles me mandaram nesse tamanhico aqui pequenininho todas as cores, que são 42 no total. 42 cores, né? E aí... eu peguei aqui a grande pra ver se ela dá. Ela tem um fundo mais neutro, mas eu acho que tem um amarelinho aqui que vai melhor pra mim. Mas eu quero usar a grande mesmo. Vamos ver se vai rolar. Bem fininha, bem fluida, daquele tipo que escorre. E acho que a cor vai dar, hein, gente? Belezinha, achei que não ia dar, mas ó, mas tá certinho aqui pra mim. Pra mim tá beleza. Essa cor aqui que eu tô usando é a Medium que fala, né? Mas é médio 85N. N de neutro. Aí eu já ia passando do outro lado, gente. Passei já. Sem mostrar a diferença de um lado do outro. A força do hábito. Gente, o que eu tô amando, o acabamento dessa base aqui, num tanto, vocês não têm ideia. Ela é fininha, mas ela não é aquela que você tem que ficar com o pincel aqui, pra ela espalhar. E mesmo ela sendo fininha, uma camada foi suficiente pra ter, sim, uma cobertura média. Como eu falei pra vocês, eles dizem aqui que é uma cobertura construível. Mas pra mim, ó, não precisa, não precisa. Ó, deixa eu diminuir bem a luz aqui pra vocês verem. Ela cobriu, assim, pra mim, na medida, do jeito que eu gosto, que eu apliquei aqui um pouquinho aqui. Então não vai dar pra ver muita diferença, gente. Mas, assim, mara. Amei, amei, amei essa cobertura. Eu não tô... claro, eu vou dar um acabamento aqui com a esponjinha, gente, mas sinceramente não tô vendo nem necessidade, tá? Porque o que eu gosto de base fininha que cobre e não deixa aquela sensação de base na cara, entendeu? Então, assim, é a primeira vez mesmo... ai, detalhe, gente. Quando eu apliquei essa base... quando eu apliquei não, né? Primeira vez que eu tô aplicando no rosto. Mas, obviamente, a gente tem a mania de aplicar aqui na mão e fazer o swatchzinho aqui, né? No dia que eu recebi, que eu fiz o swatch dessa base, eu tinha tirado uma foto, que inclusive tá lá no meu Instagram, com swatch de batons, que eu tava aqui com a mão toda suja de batom aqui, assim, sabe? Que era um batom tão bom, o batom da Doralice. Que eu tentei, mesmo depois que eu fiz a foto, eu tentei limpar o batom e não saiu o batom todo. Ficou aqui batom no meu braço ainda. Então, eu já fui com a base logo em cima do batom. E vocês acreditam que, tipo assim, eu não acreditei que ela fosse cobrir, porque ela era muito fluidinha, né? Ela cobriu. Ela cobriu o batom. Tinha esquecido desse detalhe, entendeu? Então, já era de se imaginar que ela teria uma cobertura boa. Ai, gente, que delícia. Base fininha com cobertura boa é vida. Eu vou dar aqui o acabamento com a esponjinha, mas, sinceramente, é só por força do hábito mesmo, porque com o pincel... não ficou risquinho, não ficou nada aqui. Maravilhosa. Gostei, que gostei muito mesmo, gente. Agora, bora pro corretivo. Eu confesso pra vocês que eu tô aqui meio cabreira que esse corretivo aqui da Avon, cadê ele? Porque deixa eu aplicar, vai. É, o fato dele ter acumulado aqui, bom, vamos ver. Não quero falar nada antes da hora. Vou aplicar ele aqui junto com vocês. A corzinha dele foi... tranquilo, deu certinho aqui pra mim. Ele é bem fininho também, assim como a base, ele também é fininho. Só que eu confesso que, tipo, a cobertura da base é melhor que a do corretivo, tá? Mesmo os dois sendo fininho. E como ele é bem molhadinho, eu nem vou molhar a esponja. Vou pegar a esponjinha seca mesmo, piquetica. E vou aqui já... podia ter pego uma esponjinha nova que eu tenho pra testar, gente, mas esqueci. Mas não tem problema que a gente vai ter oportunidade de usar. Nem se preocupem. Ó, é. Na hora que a gente espalha, ele vai ficando com a cobertura, assim, mais fraquinha. Não é uma cobertura power, gente. É uma cobertura
natural. O corretivo, nem, eles nem prometem isso, mas só a título de informação. E assim, pelo que eu senti dele na pálpebra, ele não é um corretivo assim que seca fácil. Então, gente, eu já vou ter que tacar ali o pó aqui, entendeu? Porque se ele não secar, já ele começa a marcar aqui minhas linhas. Na verdade, eu vou deixar, porque se ele marcar muito, a gente vai ver. Eu vou aqui, enquanto isso, fazendo o contorno, tá? Essa paletinha que eu também não mostrei pra vocês, porque veio na minha caixinha da BoxyCharm desse mês de julho. Quando eu gravei o vídeo, ela ainda não tinha chegado também. É produto pra próximo recebido, mas já vamos testando aqui. Da Ace Beauty, que eu nunca tive nada dessa marca e vou testar pela primeira vez. É uma paletinha de contorno, olha só que linda. A embalagem é linda, ela é linda. E eu esqueci de falar, mas eu tô testando também os pincéis da Sigma, que eu mostrei no vídeo da linha Practice. Vieram só esses 5 aqui, então também tô complementando com outros. Ó, usei esse aqui pra aplicar aqui de baixo, usei esse aqui pra esfumar. Agora eu vou usar esse aqui pra contornar. Esse aqui eu já tenho um parecido. Não sei por que eles mudaram o nome da linha, porque eu esqueci o nome do meu, mas é bem parecido. Eu vou misturar, gente, as duas cores do meio, tá? Ou melhor, vamos ver. Vou começar por essa aqui. É, senti ela clarinha demais, então eu vou pra essa daqui. Vou pra mais escura mesmo, a segunda mais escura. Gente, essa paleta é muito macia. Ela parece bem pigmentada, assim, quando a gente coloca o dedo, mas na hora que a gente esfuma, ela esfuma que esfuma bem, ó. Que pouco fica a marcação. Agora eu vou selar aqui com pó. Separei dois pós, gente, que pra ser sincero, esses pós aqui eu já recebi faz um tempão, da CoverGirl. Mas, acreditem se quiser, eu não cheguei a usar. Eles me mandaram duas cores, tá? Essa daqui é a 50 Translúcido e essa daqui é a 600 Banana. Então eu vou usar a banana, ó. Vou tirar o lacre, gente, porque nem o lacre eu tinha tirado ainda. A banana eu vou usar pra selar o corretivo. Esse daqui é da linha True Blend Minerals, da CoverGirl, tá? Vou colocar aqui um pouquinho na tampinha. E antes de eu aplicar, deixa eu aproximar aqui. Eu achei que o corretivo ia ficar pior, entre aspas, tá, gente? Só que não. Obviamente ele deu umas marcadinhas aqui, deixa eu ver. Ó, se eu botar o dedo ele sai. Não sei se vai dar pra ver aí na câmera. Mas se eu botar o dedo, ele sai. Então, não é aquele corretivo, assim, que seca completamente. Realmente é um corretivo que precisa de pó. Que é o que ele vai receber agora. Pincel de esfumar mesmo, gente. Um pó banana. Ixi, esse aqui é amarelo, hein? Caraca. Tomara que eu não fique os Simpsons aqui com ele. Acho que eu vou até colocar um pouquinho do outro por cima. Dá pra ver que ele é bem pigmentado, esse pó. Ele não é translúcido, mas eu vou jogar um pouquinho do translúcido em cima dele. Porque eu tô com medo dele ficar, como diz minha amiga Bruna Lima, de eu ficar meio Trump com ele, sabe? A diferença, ó, esse aqui é o banana e esse é o translúcido. Um translúcido que aparentemente também não é tão translúcido assim, né, gente? Ó, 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 ó. Fazer aquela marcaçãozinha aqui pra ressaltar o contorno. Se esse pó aqui for translúcido, gente, eu não sei o que que é cor. Não que seja ruim, nada contra, mas que tem cor aqui tem. Vamos espalhar o pincelzinho da Sigma de pó. Jesus, vai espalhar esse pó aqui agora. Gente, o pó é bem fininho, mas de translúcido, como vocês podem ver, ele não tem nada. Eu tô me vendo até meio branca aí no vídeo. Pessoalmente nem tanto, mas no vídeo eu tô me vendo até meio branca. E ele até meio que deu uma sumida aqui com o meu contorno, tá? E se eu não tivesse aplicado translúcido por cima do banana, teria ficado Simpson sim, porque eu tô vendo aqui até aqui um pouco mais amarelado, mas enfim, não é uma coisa que dá pra ver, principalmente porque eu vou dar o acabamento aí no olho. Vou dar agora, inclusive. Vou usar até o marronzinho mais clarinho aqui. Primeiro vou dar uma reforçadinha no rosa de novo, que saiu. É aquela parte que eu tenho que fazer olhando pra baixo, que é pra não cair em cima do pó que eu acabei de aplicar. E agora eu vou usar o marronzinho mais claro da paleta, só pra fazer a transição do rosa com a pele aqui. Também vou fazer, apesar que não tá esfarelando, não tá caindo em cima do meu olho não, gente. Mas é sempre bom fazer assim, olhando um pouquinho pra baixo, esse acabamento, pra não ficar caindo sombra aqui, tá? Eu esqueci de aplicar o blush antes de aplicar o pó. Eu queria aplicar ele antes de aplicar o pó, porque eu vou testar esse daqui da MAC, tá? Que foi uma das comprinhas que eu fiz, mostrei pra vocês também em vídeo. Esse aqui é o Glow Play e a cor é Blush Please. Então, vou aplicar por cima do pó mesmo. Como ele é meio cremosinho, eu queria ter aplicado antes, mas já foi. Então, agora vamos aplicar por cima mesmo. Ah, mas nem parece que ele é cremoso, gente. Parece pó. Que lindo. Nossa, gente, cara de saúde. Esse blush lindo, maravilhoso. Ele não parece cremoso, juro pra vocês. Parece que eu tô aplicando uma coisa meio cremosa, meio pó. Não sei explicar. Mas lindo.
Lindo, lindo, lindo. E agora eu vou selar tudo isso aqui. Na verdade, gente, não vou usar bruma. Isso aqui era pra eu ter usado antes de começar a maquiagem. E eu ia usar agora também no final. Só pra... Porque isso aqui é um tratamento. Essa caudalia, essa elixir, essa água de beleza aqui da caudalia, é mais tratamento do que fixador de maquiagem. Mas, como eu não apliquei ele antes, eu vou aplicar ele agora. Eu até falei pra vocês em vídeo que eu não sabia qual era a diferença desse daqui, ó, que ele é o rosinha, pra esse daqui verdinho. O verdinho eu só tenho na versão mini porque o grande acabou. Inclusive, esse daqui da versão mini também tá acabando. E aí, eu não sabia a diferença dele pro rosinha, sendo que na hora que eu achei o cheirinho o mesmo, sabe? Mas alguém me contou aqui nos comentários que era a mesma coisa, que não tem nada de diferente um do outro. A única coisa é a embalagem, que é de edição especial. Tudo bem, gente, a embalagem, o que importa é o produto, que esse produto aqui eu amo. Eu acabei com dois frascos dele grande e esse daqui tá sendo fora o pequenininho, esse daqui já é o terceiro grande que eu vou usar. Só que eu tenho dó de comprar, gente, porque custa $50. Mesmo não sendo uma novidade pra mim, estando na embalagem diferente, eu vou usar ele aqui, tá? Ó a bruminha dele, ó, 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 ó. É a bruminha mais fina que eu já vi, assim, sabe? Do aplicador, e se deixar, gente, eu tomo banho com isso. Tomo um banho, sério. Ai, eu passo a cabeça aos pés, é maravilhoso, maravilhoso. Eu ia testar a máscara da Clarins, que eu mostrei pra vocês no vídeo de recebidos, que inclusive ela tem uma embalagem linda. Só que eu não vou resistir a essa novidade aqui da Urban Decay, gente. Eles lançaram uma máscara nova, que é a Lash Freak. Olha só, e ela tem um aplicador super diferentão. Na caixinha vem escrito que ela dá 23,6 mais volume. Não entendi o porquê da fração, entendeu? Mas, ó, eu nunca vi um aplicador aqui desse jeito, gente. Ele é bem... parece um pentinho, assim, sabe? De um lado ele parece um pentinho meio arredondadinho. Do outro, ó, ele nem chega a sujar o aplicador todo porque ele é meio encurvadinho. E aí tem uns pentezinhos bem pequenininhos na ponta que eu espero muito que esteja sendo visível aí pra vocês. Que eu acredito que seja pra pentear os cantinhos e os cílios de baixo. Então, vou testar essa máscara aqui agora junto com vocês. Gente, que aplicador perfeito. Eu quero testar essa máscara sem usar cílio postiço. Eu tenho que olhar pra baixo, tá, gente? Mas eu quero testar ela sem estar de cílio postiço. E aí eu mostro pra vocês lá no Instagram, porque esse aplicador aqui, ele é perfeito. Ó, tô pegando todos os cíliozinhos de baixo aqui. E eu peguei todos os cílios, mesmo ele estando embaixo dos cílios postiço. Não sei se vai dar pra ver a diferença. Eu apliquei desse lado, ainda não apliquei desse. Primeira impressão é uau, tá? Uau. Um deles é o iluminador da Selena pra MAC, que eu vou deixar pra usar ele quando eu for usar a paleta da Selena também, porque sim, eu vou usar ela aqui com vocês, gente, em outro vídeo desse, testando. E tem o próprio iluminador da Barbie, então vamos fazer parzinho, né? E vamos usar esse iluminador aqui, lindíssimo também, gente, lindíssimo. Eu não sei, acho que eu já vou misturar todas as cores aqui de uma vez. Meu pai amado, o que que eu uso? Socorro! Dá pra misturar todas, né? Vou fazer uma mistureba toda aqui. Meu Deus, ai meu Deus, vocês estão vendo isso, gente? Eu tô quase chorando, sério mesmo. Macio, dá dó de estragar, gente, porque ó, que linda que é. Mas é o que eu falei, eu gosto de colecionar, mas não pra deixar guardado, eu gosto de colecionar pra usar. E o batom, eu vou usar o da LA Splash. Lembrando que a POR, ela tem o batom da coleção da Barbie, mas pra mim só veio a paletinha e o iluminador, tá? Eu fiquei em dúvida aqui, eu peguei aqui 4 batons novos, na verdade eu recebi mais, tá, gente? Mas eu catei os que eu achei que eu poderia usar nessa maquiagem aqui, que é dos Jogos Vorazes, que inclusive eu gravei um vídeo lá no Instagram usando ele, gente. Esse daqui é daquela outra coleção, esqueci. Mas considerando que eu tô com uma make aqui mais rosadinha, e agora? Eu vou usar esse aqui, gente. Esse aqui, ó. Mais rosinha aqui. Esse aqui é a cor Rose Garden. Jardim Rosa. Já falei pra vocês que eu amo os batons da LA Splash, né, então? Tudo pronto aqui, já finalizado, gente. Estou me olhando no espelho aqui. Eu sei que eu não sou a Barbie, mas eu posso me sentir a Barbie, gente. Eu sei que eu não tenho nada a ver com a Barbie, mas... ai, meu Deus, sério. O que dizer sobre tudo isso aqui que eu experimentei, gente? Resumindo, se for resumir tudo, amor. As paletinhas, as coisas da POR Cosmetics, da Barbie, assim, tipo, sem palavras. Eu ainda não fiz o swatch das cores, mas eu vou fazer e vou deixar o take aí passando pra vocês verem. O swatch de todas as cores, mas a paleta é simplesmente
linda. Linda em todos os sentidos. As cores são lindas, a maciez, a pigmentação. Como eu falei, só tem duas sombras mates na paleta, que pra mim foi o suficiente. Pode ver que eu não precisei de outra aqui, sabe? Que foi as duas marronzinhas ali. E agora todas as outras, gente, é tipo textura de ruda. É tudo muito maravilhoso. As cores são lindas. Todas são lindas. Eu queria ter usado todas, mas se eu tivesse feito isso, o vídeo ia ficar gigantesco. Quem sabe a gente vai usando aqui em outras oportunidades. O iluminador é incrível. O da Tatcha, gente, tipo assim, eu vou ficar devendo pra vocês porque eu amei a textura dele na pele e tal. Foi um carinho que eu quis fazer pra minha pele. Dizem que ele é muito bom, mas eu percebi sim que ele deixou minha pele bem mais lisinha na hora. Mas eu confesso que eu comprei bem mais pelo tratamento dele do que pela aparência. Mas a aparência dele também é perfeita, maravilhosa. Amei a paleta da Ace Beauty. Nossa, foi a minha primeira, espero que não seja a última. Mas ela é lindíssima, macia, chique. Blush da MAC, lindo, lindo, lindo. O pó da CoverGirl, gente, é o seguinte. Apesar dele ter esse pó tão grande, ele não vem tanto produto aqui não, tá? Ele tem 18 gramas de produto, só isso que eu vi aqui. É, ele vem 18 gramas, o potão dele é gigantão, mas é 18 gramas. Nada contra o pó, gente, ele deixa um acabamento bonito, tudo. Só que assim, o amarelinho aqui é bem amarelinho e o translúcido não é translúcido, entendeu? Tem esse detalhe. Mas eu gosto dos produtos da CoverGirl, eles costumam ser baratinhos, dá pra gente comprar no mercado, tudo. Qualidade boa, ele selou o corretivo, tipo assim, gente. Não foi meu corretivo favorito da vida, entendeu? Se eu tivesse falado um produto que eu menos gostei desses testes que eu fiz aqui, seria o corretivo, tá? Não pela cobertura nem nada, porque a cobertura dele não é alta, mas pelo fato, tipo assim, se eu não selar bem com pó aqui, ele vai marcar. Então aquele corretivo com uma coberturazinha mais natural, mas que tem que selar com pó. Não é um corretivo ruim, mas de todos que eu mostrei aqui, foi o que eu menos gostei. Ele selou bem o pó, isso me deixou bem feliz, ele não deixou marcado, não deixou marcado nada, gente, nada. Ele deixou o acabamento muito bonito, né? A aguinha de beleza não tem nem o que dizer, né, gente? Quero passar de novo, dá licença, porque eu não sou obrigada. É o que eu falei, eu não tenho coragem de comprar, porque custa 50 dólares. Eu já comprei uma vez, aí eu ganhei a segunda, ganhei a pequenininha e ganhei essa aqui agora. Mas assim, acho que de todas que eu usei é a melhor. Só quem usa pra entender o diferencial dela em relação às outras, gente. A sensação na pele, como ele deixa a pele com uma aparência bonita, assim, é uma coisa que parece mágica, maravilhosa. Essa máscara aqui, gente, detalhe, viu? Não vem escrito que ela é a prova d'água, não, tá? Ela não manchou nem nada, eu tô muito curiosa. Como eu falei, eu tô usando cílio postiço. Mas assim, mesmo com cílio postiço, eu tive uma impressão muito, muito, muito boa dela. Primeira coisa que eu vou fazer amanhã, quando eu tiver sem maquiagem, é testar ela sem maquiagem, só no cílio postiço, e mostrar lá no Instagram. E aí eu deixo salvo, porque com certeza eu vou postar esse vídeo depois, mas eu deixo salvo lá pra vocês verem. Mas eu tive uma impressão, primeira impressão muito boa. A base, gente, eu fiquei mega ultra master blaster adventure feliz que essa cor deu pra mim. Ela deu tranquilamente, ó, não deu diferença nem nada, ela deu perfeitamente em mim. Eu tô bem feliz, como eu falei, apesar de eu ter a amostrinha de todas as outras cores, 42. Vou deixar lá salvo nos destaques do Instagram, e aí vocês conferem lá todas as cores, porque tem cor pra todo mundo lá. Amei o acabamento dela, amei. Eu não preciso dizer se é a prova d'água ou não, porque dá pra perceber que ela é, tá? Então não vou fazer teste da água aqui nem nada com vocês, porque dá pra perceber que ela é. Ela teria escorrido na hora que eu apliquei a bruma e ela ficou intacta. Eu amei a base, gente, eu amei. Tô muito feliz que o tamanho grande deu certo pra mim. E por último, os batons da LA Splash, gente, eu não tenho o que dizer. Porque esse batom aqui, esse específico que eu apliquei, não é da coleção dos Jogos Vorazes lá, ele é a prova d'água. Ele vem escrito aqui que ele é waterproof. Então ele não sai nem por misericórdia. Eu posso comer um boi aqui, que esse batom vai continuar aqui. Lindo, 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 assim, sabe? Agora me contem vocês aqui, gente, qual desses produtos vocês têm, vocês desejam, tá na sua wishlist? Vocês comprariam, não compraria? Porque eu tô apaixonada por todos. Vamos trocando as nossas figurinhas aqui. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de testando produtinhos aqui junto com vocês, deixa muito like nesse vídeo, comenta bastante, se inscreva no canal se você não for inscrito, ativa aí o sininho pra vocês receberem as notificações cada vez que eu postar um vídeo novo. E me siga lá no Instagram, gente, porque lá no Instagram eu dou sempre spoiler de tudo, posto tudo por lá também, tá bom? Todos os links vão estar aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!